Aqui na Bem Alto, o teste da suspensão do carro é feito da seguinte forma. Tá? A gente usa esse equipamento, a rampa, tá? Nos ajuda muito porque a gente consegue testar o veículo com o carro no chão, tá? Então com o peso do carro, diferente de colocar o carro no elevador. Quando você coloca o carro no elevador, a suspensão acaba descendo e você não consegue detectar de forma correta, ali, às vezes vê folga em componentes que não tem folga, enfim, faz o diagnóstico precipitado. Depois de fazer isso, essa etapa, traz o carro para essa plataforma, para esse prato, que também verificar outros componentes aí, mas tudo com o carro no chão para poder ter o diagnóstico mais correto aí. Se tiver qualquer problema aí de suspensão, barulho, tá? Traz para Bem Alto aí que a gente faz um teste na suspensão.